Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on exercício mal feito, viu? Exercício com uma execução péssima, sem estar com o corpo preparado para executá-lo. É, a gente comprou o curso, estamos fazendo as aulas todos juntos. E você dá apoio pra gente, sabe? Explica certinho, sabe o que está fazendo. E isso é uma preocupação muito grande que eu tenho. Eu simplesmente não passo qualquer exercício para ti nas minhas redes sociais ou no meu programa de emagrecimento Barriga de Sonho de 8 semanas, que tu tem acesso online através de uma plataforma, uma área de membros, que tu tem diferentes níveis de dificuldade do exercício. E não só isso, né? Tem o plano de alimentação, tem a parte de apoio e de uma comunidade fantástica, tem médico falando, tem nutricionista falando, enfim, não é só exercício, te dá tudo que tu precisa.